bonitinho, tudo cheiroso, tudo hidratante. É lavanda, sim, senhor, e é cítrico e é... Ah, tudo bucha vegetal, muito fofinha pra você lembrar do planeta. Aqui está, este é térmico, bolsa térmica para o pescocinho, para o seu joelhinho. E aqui os olhos maravilhosos, você dá de presente pra quem você quiser. Veg Solutions e parceria com Nature Therapy, porque Veg Solutions é chique. E entrega para todo o Brasil nos deliveries, porque continua fazendo parcerias desde 2017. E agora a parceria com Elisa de Ituiutaba, essa farmacêutica linda. Fui!